Versão brasileira Centauro. Vai, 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 isso aí. Passa a bola aí. Vai, vai, vamos. Vai, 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 vai. Seu filho. Francis, adoro esse menino. Ele tem uma vida inteira pela frente. Mas tenho que mandar esses recortes até terça. Continua. Isso, vai, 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 vai. Baixa, vai. Caramba, esse cara vai longe. Vai, vai, vai. Pra mim. Ele não se acha o Sandobs? Tempo. Tá tudo bem, Mitch? Estou bem. Deixa eu descansar. Uhum. Obrigado. Vai, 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 vai.